Thank you.
no sé qué cuestiones que se tenga aquí, no sé desde aquí ni nada, así que ahí se va. Thank you.
Quem me entrega na tua igreja, onde tu és venerada, de orgulho se despeja, pagar promessa deseja, por uma graça alcançada. Dos milagres és Senhora, muita gente em ti tem fé, dai forças a toda hora, para quem mais longe mora, de a serreta a pé. Nossa Senhora, dos milagres venerada, ajudem os peregrinos na sua caminhada. Reforcei a minha fé com força para caminhar, para ir à serreta a pé, minha promessa pagar. Rezando com devoção, vem gente de lés a lés, juntos em peregrinação, trazendo sua oração, parado por a teus pés, ajudas a caminhar, sempre pela estrada fora, para o tempo melhor passar, animas quem vem a cantar e ajudas aquele que chora. Nossa Senhora, dos milagres venerada, ajudai os peregrinos na sua caminhada. Minha promessa pagar. Quantos, quantos imigrantes não passam sem lá entrar? Quantos, quantos viajantes, nem que seja por instantes,